que faz um país ser desenvolvido ou subdesenvolvido? Ou uma família, ou uma empresa dar certo? É se vale ou não a pena ser vagabundo, não é isso? Se um país vale a pena ser vagabundo, a maioria das pessoas vai se comportar como? Ah, entendi, como vagabundo. Recursos naturais. Zaire ia ser o melhor país, o país top do mundo, e o Japão ia ser uma merda, não é isso? O Japão não tem terra, não tem água, não é isso? O Japão tem recursos naturais abundantes? Não. É uma desgraça, não tem nada, não é isso? O Zaire tem tudo, é um inferno. Por quê? Instituições. Se você enfrentar um processo criminal no Japão, a chance de você ser condenado é de 98%. As pessoas não querem responder processo criminal num sistema desse, não é isso? Você acha que qual a possibilidade de você ser condenado criminalmente, se você matar alguém no Brasil? É de menos de 10%. E se você for preso em flagrante, você satisfizer os requisitos, você tem direito de sair em liberdade, porque o 121 simples é afiançável, não é isso? Vale a pena matar alguém no Brasil, dependendo da situação? Vale, não é isso? Ele diz que a cada 10 assassinatos, a maioria nem descobre que matou. Pelo amor de Deus, é isso. Mas qual é a coisa do trilema lá, que você sempre pode ter só em qualquer moeda, em qualquer sistema, duas coisas, você tem que abrir mão de outra, e no Bitcoin tem as três. Uma das demonstrações de que a Revolução Francesa, esses processos de secularização são satânicos, é a promessa do que é impossível. O lema da Revolução Francesa é o lema do impossível. É uma coisa lá do pessoal, como é liberdade, como é... Liberdade, igualdade, fraternidade. É possível você ter absoluto os três? Eu posso ser absolutamente livre e igual? Se eu for absolutamente livre, eu sou livre para ser desigual, não é isso ou não? Isso faz sentido para vocês? Sim. É simples isso? É lógico. Isso então é uma mentira. Você não pode ter os três ao mesmo tempo. É um trilema. Ou você, pra ter mais de um, você tem que menos dos outros, não é isso? Você só pode ter absoluto um, é o médio dois. Existe o mesmo trilema na hora que você vai fazer qualquer sistema de custo, tempo e segurança, não é isso? Velocidade. O americano adora dizer isso. Não existe bom, rápido e barato. Você quer bom ou barato ou rápido em absoluto. E pode ser médio dos dois, não é isso? Isso acontece também com as criptomoedas. Se for bom e rápido, não vai ser barato. Se for bom e barato, pois é. O Bitcoin, não vai ser rápido. O Bitcoin, se for barato e bom, não vai ser perfeito. Enfim. O Bitcoin, em sua escala original, ele se concentra na segurança. E nas escalas subsequentes, na Lightning, na Liquid, nas sidechains, ele se concentra em outros aspectos que você pode utilizar para fins específicos. Eu posso, por exemplo, agora lhe transmitir uma fração de centavo que eu não consigo através do Pix com Bitcoin, sem pagar nada. Inclusive sem controle nenhum de governo, ninguém pode me impedir. O Bitcoin acabou com o controle de capitais. Não é mais possível para um governo de nenhum desses países impedir que pessoas tirem riqueza do país. Eu posso transmitir Bitcoin por telefone. A única maneira de impedir que eu use Bitcoin é impedindo totalmente comunicação no país, inclusive rádio. Eles conseguem fazer isso? Isso que eu ia te perguntar. Eles conseguem impedir comunicação? Isso não é um defeito? A internet, a gente está na mão da internet para poder movimentar Bitcoin. Não, eu posso fugir com Bitcoin na minha cabeça, com a senha na minha cabeça, como muita gente fugiu da... Dezenas de casos, eu fui recentemente em Portugal. Tava cheio de gorilourinho ucraniano. Inclusive os ucranianos foram para Portugal, não eram os fodidos. O cara que quer viver de assistência social vai para Luxemburgo, para Holanda, para Alemanha, não é isso? Os caras que foram para lá eram bitcoiners, que Portugal tem uma política de isenção maravilhosa para quem tem Bitcoin, o custo é baixo. Conheci vários ucranianos que saíram com Bitcoin na cabeça deles, gravaram a senha num papelzinho que tem um pés preso na cabeça e levaram do país. Eu posso transmitir para você por SMS, por carta, a transação. Uma transação assinada é um cheque. Você não sei se você lembra, se era um cheque cruzado. Um cheque só pode ser depositado naquela conta. Uma transação assinada é uma linha que é colocada na blockchain, no sistema do Bitcoin, e que a única finalidade dela é mandar X de dinheiro para tal lugar. Você não pode fazer mais nada com esse dinheiro. Eu posso te mandar pro rádio. Já houve, rádio, inclusive, transmissão aqui no Brasil. Pessoal utilizando a Lua como satélite. Teve Otto, Márcio Gandra, uma galera fez isso, de mandar milhares de quilômetros com rádio de fundo de quintal. Eles vão proibir a utilização de rádio no Brasil? Eu consigo mandar Bitcoin por ondas de rádio? Sim. Mas isso também não é um argumento só contra o Bitcoin. O cara que opera na bolsa, se eu falar, nossa, tá operando na bolsa, mas se o governo cortar a internet, você se ferra aí. Todo mundo se ferra se cortar a internet, não é só o Bitcoin. Pois é. A única maneira de você cortar o Bitcoin é você desligar a energia elétrica. E se você acontecer isso, a tendência é que a população do Brasil volte à capacidade de suporte. Aí um conceito de biologia, a capacidade de suporte de 1.800. Quantas pessoas tinham nesse país há 200 anos atrás? Ah, poucos milhões. Tinha menos gente do que tem em Salvador hoje, na região metropolitana. Se acabar a energia elétrica, em 24 horas acaba o feminismo, em 48 horas volta a escravidão voluntária, a gente vendendo filho, não é isso? Mas então, a gente não tem energia elétrica. Não, não. Se vai voltar a luz, escravidão ou não vai? Acaba o feminismo em 48 horas. Em 24 horas acaba o feminismo, em 48 pessoas começam a vender o filho como escravo. Você prefere seu filho morrer de fome com você ou ser escravo em alguém que vai dar comida a ele? Exato. Mas então, se a gente precisa da energia elétrica, a gente precisa do Estado. Porque quem gere tudo isso é o Estado. Você não tem capacidade de gerar energia elétrica? Eu não.
A maioria das pessoas hoje no Brasil que tem uma placa solar consegue. Inclusive no interior da Bahia. Em qualquer lugar, hoje em dia, tem satélite que você acessa pagando por Bitcoin, né? Não tem satélite Elon Musk, não tem satélite da Hughes. Hoje em dia você consegue acessar a internet do interior da Bahia com satélite que tá fora do controle do Brasil, né? Da Hughes. Tem satélite já estacionário, o pessoal da Amazon tá fazendo deles. Agora, independente de acesso à internet, você pode transmitir Bitcoin por qualquer meio de comunicação. Você só não usa internet se você não puder mandar carta, não puder ligar e não puder acessar a rádio. Isso. É a única maneira de proibir o Bitcoin. Mas como que eu vou mandar uma carta? Eu vou precisar de um serviço de uma empresa ou do Estado. Sempre vou estar na mão de alguém pra comunicar esse Bitcoin entre as pessoas. Rádio, você pode ter um rádio. Como é que eu transmito o Bitcoin pro rádio? Você vai dizer a transação. É. Você vai dizer a transação ou dizer as palavras. Aquele walk-talkie? Você pode dizer ou você pode bater. Pá, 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 pá. É. Código Morse? Também. Inclusive, você pode botar seu Bitcoin num cartão perfurado, a pessoa sabe previamente a passphrase e você manda o cartão pra qualquer pessoa. Puta, mas é muito trabalho, né? Existe um trabalho. A questão é que na hora que você tá num país com controle de capitais, isso é remunerado. O ouro chegou a valer um terço do preço daqui na Venezuela. Você conseguia tirar ouro fácil da Venezuela? Você consegue hoje chegar lá e sair com 4, 5 quilos de ouro? Você chegar no aeroporto, você vai tomar pau e ainda perder o ouro, não é isso? Sim. Pois é. É, numa situação dessa, é melhor ter Bitcoin e ter esse trabalho ou ter ouro? Se o cara achar um monte de dólar no seu bolso lá, você não vai sair com ouro, não é isso? Você prefere atravessar com um cartão perfurado ou com um monte de bolo de dólar no aeroporto na hora, hein? Sim. E Renato, por que a mentalidade mas a questão da desvalorização do Bitcoin, que o Moro tá em 16, 22, sobe pra 60, cai pra 16. Você lembra que a gente conversou que o preço é uma informação? Aham. Eu falei alguma coisa aqui que você não sabia? Muitas coisas. Então a maioria das pessoas não sabe as informações ainda, nem o que é Bitcoin, não é isso? Uhum. E como a maioria das pessoas não sabe o que é Bitcoin, não existe um preço definido porque a informação ainda não se difundiu, não é isso? Então hoje ela é só uma coisa especulativa. Hoje o Bitcoin é um ativo especulativo. Mas também é uma moeda oficial de vários países, como a República Centro-Africana, como El Salvador. El Salvador, inclusive, é um exemplo do que Bolsonaro prometeu que ia fazer e não fez. Lá não teve um dia de máscara, lá não teve um dia de vacina obrigatória, lá não teve um dia de escola fechada e a economia não caiu nem um ano, não é isso? Fez o que Bolsonaro disse que ia fazer. Limpou o Supremo, todos caíram fora, demitidos, meteu na cadeia 1% da população, não é isso? O que ele fez lá? Ele fez o que o Bolsonaro prometeu fazer e nunca fez, né? Mas ele não se fudeu lá, velho? Se fudeu? Tô por fora. Colocando o Bitcoin. Acho que a última pesquisa deu 89% das pessoas defendendo ele, não é isso? Não, quando ele botou o Bitcoin como parâmetro da moeda deles lá, desvalorizou muito logo em seguida, né? O dólar também é moeda oficial lá. Ele tem duas moedas oficiais. Você pode satisfazer. Inclusive, tem cantão na Suíça, Tsug, que aceita todos os tributos em Bitcoin. Existem países que vão no ato. Existem vários países que você paga e você recebe um passaporte. Você compra cidadania em Bitcoin. Você compra residência na Suíça e Bitcoin. Esses países se lascaram atraindo um monte de bilionários pra lá? Tsug se lascou recebendo Bitcoin como tributo? Mas se desvalorizou a moeda, ele perdeu o valor. Depende se ele ficou exposto ou não. Você pode aceitar a moeda e não manter ela em carteira. Você pode aceitar e ter um gateway que faça o hedge, não é isso? Você pode segurar essa moeda por longo prazo. A questão que eu tô lhe dizendo é exatamente essa. Eu não estou com Bitcoin por causa da valorização financeira. Eu não me preocupo com isso. Isso é uma consequência. Eu estou no Bitcoin porque qualquer outra alternativa é você financiar um brega pedófilo. Você financiar a prostituição de seus filhos. Você financiar o diabo. Você financiar uma ditadura de exceção. Você é comparsa deles, inferior moralmente, inclusive, a eles. Então tu tem Bitcoin porque tu não quer estar envolvido com... Minha mão suja de sangue de inocentes. Não é Estado. É Estado de exceções totalitárias. Por exemplo, se esse Bukele realmente fizer o que ele está prometendo e lançar um Bitcoin Bond, por exemplo, um título que pague 6% ou 7% em dólar fixo ou metade do que o Bitcoin subir, talvez eu comprasse esse título. Você não compraria, não? Não sei o que, que é isso. Um título, se ele quer um título de um estatal que é lastrado pelo governo e que pagaria um mínimo aí de 6,5% em dólar ou metade do que o Bitcoin subir. Se o Bitcoin dobrar, você ganha 50% em dólar no ano. Você não compraria um título desse? Se ele botasse metade do dinheiro em scroll com Bitcoin, no ano que o Bitcoin subisse, ele pagaria a valorização do scroll, ele não pagava nada, e no ano que o Bitcoin caísse, ele pagava o que geralmente paga o título dela lá. Não, entendeu? Pra ele é só ganhar, não é isso? Então o teu problema não é o Estado como conceito, é o que existe hoje. Todos os Estados, todas as organizações que nós chamamos de hoje de Estado, elas são organizações que iniciam violências contra inocentes. Elas são satânicas. O Estado é uma organização satânica. O diabo ofereceu os governos a Jesus no deserto, não é isso? Ofereceu os principados. Os estados mandaram matar bebês inocentes no Novo e no Antigo Testamento. Pra mim é uma coisa, se você for em Samuel, em qualquer parte da Bíblia, isso é absolutamente claro. O Estado, as pessoas conseguem galgar posições do Estado mentindo. Mentindo ou falando a verdade, o cara é eleito. E a mentira é de quem? Quem é o pai da mentira? É o diabo. Aquilo é uma organização satânica. Eu não tô dizendo que todas as pessoas envolvidas com o Estado são satânicos. A questão é que a organização, a instituição, a natureza dela é maligna.
Existem, agora, mesmo na cadeia, existe gradação de vagabundo. Existe pessoa na cadeia que tava roubando um pão, que tava roubando com arma pra alimentar o filho, não é isso? A mãe passando doente, e tem o estuprador pedófilo, não é isso? Uhum. Existe o atrocida. Nem todo mundo que é bandido igual, não é isso? Existe gradação moral entre na cadeia, existe ou não? Uhum. Até os próprios vagabundos, existe uma hierarquia moral entre eles, não é isso ou não? Uhum. Se você entrar na cadeia como ladrão de banco e como pedófilo é igual? Não. Mas quem tá no estado é bandido. Foi o que eu acabei de falar, foi o oposto disso. Que podem ter pessoas com boa índole no estado, mas que é uma organização que inicia violência contra pessoas inocentes. Como que ela inicia violência contra pessoas inocentes? No Substack do 38ão, quem tiver interesse pra dar uma lida, tem uma série de artigos que eu explico, inclusive, que existem crimes sem vítima. Por exemplo, quando uma pessoa consome drogas, ele tá... Quem é a vítima? Quando você tem uma arma em sua casa, quem é a vítima? Crimes sem vítimas violam PMA, violam a lei natural, por exemplo. Uma das coisas, por exemplo, que o Bitcoin vai trazer, inexoravelmente, é o fim da violência com o tráfico de drogas. O tráfico de drogas hoje só existe com subsídio cruzado. Você entende o conceito de subsídio cruzado? Não. É, subsídio cruzado é quando você tem dois tipos de cliente. Você subsidia um e você cobra mais pelo outro pra subsidiar um. Se você for nessas festinhas de paredão, como é que vocês chamam aqui paredão de funk, sei lá, eles dão droga de graça ou quase de graça ou não? Não sei. Eles dão pras meninas, pros meninos droga de graça? Não sei. Uma amostrinha pro cara? Lógico, não dá. Amostrinha ou não dá? Quando vai fazer a festinha, por que ele faz isso? Pra transformar o cara num dependente. Quando o cara se torna dependente, ele é um escravo. Aí você cobra o que ele quiser dele, né? Tira a roupa, baixa as calças, né? Isso se ajoelha. Não é isso? O cara vai fazer qualquer coisa, ele vai roubar, fazer o que você mandar. Existe um subsídio cruzado. Quando começaram a ser desenvolvidos mercados de tráfico que não dependam de segurança da boca, que consome 70% a 80% do custo da boca, o tráfico de drogas vai acabar a violência, porque eles vão perder todos os clientes que são subsidiados hoje. Ele vai perder os clientes bons, que são os dependentes, que vão poder comprar em qualquer lugar que seja anônimo. O cara vai comprar através de um aplicativo. A questão é que existe uma curva de aprendizado. A maioria das pessoas hoje já sabe usar um QR Code, que não sabia 2 anos atrás. Mas a maioria das pessoas hoje sabe usar uma comunicação realmente... A maioria das pessoas sabe usar um Elements, um Session, sabe usar um Trema, um aplicativo que você não informa nem sequer seu telefone pro operador, não é isso? Sabe usar um desses que você... Não existe intermediário, que o Estado não tem como acessar. As pessoas vão começar a aprender isso com o tempo. Como o pessoal na China já aprendeu agora com o controle estatal totalitário da internet, né? A própria União Europeia tá fazendo políticas de proibir software livre. Eles querem proibir qualquer tipo de coisa que não esteja sob controle estatal. As pessoas que quiserem ser livres, elas vão ter que desenvolver as habilidades de obter informação e poder trocar informação, inclusive dinheiro. Dinheiro é um tipo de informação, livremente. Se ele não conseguir, ele vai ser um escravo. O problema é que a maioria das pessoas... Jesus foi muito claro que a maioria das pessoas vão pro inferno. Aristóteles, Platão, eles tinham noção, 500 anos antes de Cristo, que a maioria das pessoas são escravos pela própria natureza. E a gente não precisa convencer a maioria das pessoas que o Bitcoin é necessário, que o Bitcoin é valioso, nada disso. A regra do 80-20 de Pareto, ela é absolutamente verdadeira. 80% da riqueza, da produtividade, são produzidas por 20% das pessoas. E essa regra também se faz composta. Você pode fazer com 64,4, você pode fazer com 0,8,51. Menos de 1% das pessoas geram uma parte da riqueza e da produtividade da sociedade. Você só precisa convencer a maioria dessas pessoas, e aí colapsa a sociedade. É, por isso que, inclusive, se diz que Satoshi Nakamoto é John Galt, não é isso? Do lado, como é? E aí, Randy, você já ouviu falar em Revolta de Atlas? Não. Ah, sim, eu tenho... não li ainda, mas tenho esse... E dizem que ele é um dos personagens do livro, é isso? Não, ele efetua o papel que, teoricamente, o protagonista do livro efetua, tirando as pessoas produtivas de contribuir com a ditadura, levando a um vale que tem uma fonte de energia ilimitada, onde eles não precisariam, poderiam desenvolver todas as suas habilidades e potencial sem servir ao demônio, sem servir à organização maligna do governo, isso. Então, o objetivo é convencer essas pessoas que produzem a passar pro Bitcoin... Pra tirar essa produção das mãos do Estado. Você já ouviu falar em Stefan Molyneux? Puta, esse nome não é... Não me Porra, é... ele fez vários, inclusive com o professor Olavo, ele fez até... É, como um é carequinha? Que chama? Isso, é um carequinha. Esse cara foi a principal voz da direita durante uns 3 ou 4... Se você botar a cara dele ou o nome dele, você é bloqueado no YouTube hoje em dia, não é isso? Tipo assim, o cara é banido, não sei se você botar um trecho de 10 segundos do cara. Ele chegou e recomendou Bitcoin publicamente e pediu doação. Esse cara ganhou mais de 600 Bitcoin em um endereço só. Resolveu a vida dele? Provavelmente. 600 Bitcoin? Porra. No endereço que ele pediu, oh, meu, por favor, e tal, não sei o quê. Que ano foi isso? Ele recomendou Bitcoin, acho que em 2012, 2013, e a galera que comprou, porra, menos de 50, 40 reais, quando bateu 60 mil, você não daria alguma coisa ao cara, não? Sim, hein? Hein? E aí ele ganhou e... Resolveu o jogo da vida dele, não é isso ou não? Eu tô dando um exemplo, não é isso?
Tem muitos outros, tem pessoas, inclusive, que resolvem a vida gerando conteúdo em Bitcoin. Tem gente que resolve a vida virando P2P de Bitcoin, comprando, vendendo, não é isso? Tem gente que resolve a vida fazendo consultoria, sentando com o cara, ensinando ele a gerar uma carteira offline, dando apoio moral, não é isso? Existe toda uma outra ecossistema que vai ser criado. Tudo que existe hoje no Legacy vai existir no outro sistema. A diferença é que o outro sistema vai ser moral. O outro sistema vai ser transparente. O outro sistema, ninguém vai poder tomar nada de você, nem te matando. Então, nesse momento, a gente tá no momento de transição, isso, de mostrar para essas pessoas que produzem o que é o Bitcoin, para eles começarem a usar, e ao longo do tempo a gente saindo das mãos do Estado. Por isso que eu não entendi porque vocês me chamaram, porque esse é um programa de topo do funil, que eles chamam, não é isso? E o meu público é o público do finalzinho do funil. Aquela galera que ouve Alexandre Costa, que ouve Coruja do Carvalho, que ouve, como é aquelas comunidades MGTOW, que o pessoal mais hardcore do Bitcoin, né? Geralmente, o que eu tenho a dizer não é muito agradável para o cara que tá andando na rua, pra eu chegar pro cara e dizer: olha, meu irmão, você não vai receber aposentadoria, não é isso? Você tudo mentira, você tem onde você botar sua filha para estudar, você tá jogando dinheiro fora. Não existe nada que uma mulher faça mais valioso do que casar cedo e ter uma família numerosa. Você tá estragando, prostituindo sua filha, mandando pra faculdade. Quem quer ouvir isso, hein? Tu tem filha? Tenho. Tá casado? Não, muito pequena ainda. Fez 6 anos agora. Entendi. Pô, você também tá querendo forçar, né? Não. Seis anos já? Não, mas se ela quiser casar com 12, 13, a gente já fecha na hora. Pra casar com 14, no dia do aniversário, se ela quiser.